É importante voltar a vencer, né? É tá uma situação que estava incomodando bastante a gente e não só incomodando e preocupando. Por conta que os adversários da parte de baixo da tabela estavam vencendo e a gente se aproximando da zona do rebaixamento. Estávamos a três pontos só da zona do rebaixamento. Então é melhor ligar o sinal de alerta agora do que esperar entrar na zona para a gente ter que correr atrás. E, e, e a gente viu que para você vencer dentro do Campeonato Brasileiro é quase que um parto, né? É muito difícil. Cada vitória tem que ser super comemorada pela dificuldade e o equilíbrio da competição. Então, a gente entrou hoje muito focado. Nós já, já, já tínhamos feito outros jogos com o time alternativo, não tínhamos conseguido vencer, e hoje conseguimos vencer com o nosso time alternativo. Fizemos um bom jogo contra o Cruzeiro, tivemos a chance ainda de vencer no final da partida com o Marcos, mas hoje a gente, a gente conseguiu vencer, o que foi muito importante para a gente afastar o quanto antes da, da parte de baixo da tabela. Jair, boa noite. Que a sua... Leandrinho, o Leandrinho, eu venho conversando com ele há algum tempo, e a gente tá, eu tô trabalhando ele nessa função de um pouco como um volante mesmo. Ele é um meia, como o Lindoso também era um meia passou a ser um volante, como o João era um, era um meia passou a ser volante. Então, a gente está trabalhando ele mais nessa função. E por conta de um sistema que hoje a gente já tem dentro do, do, do Botafogo, a gente precisa de outros jogadores. É, se, eu, se eu tivesse mais volantes em bons momentos, eu não teria usado... Nem, nem ele, nem o, nem, o, nem o Bruno, nem o Matheus. Mas eu perdi o Dudu. Então ele, é, ele era o meu primeiro volante. Então a gente teve que ir para o sacrifício com esses dois jogadores que são considerados os titulares. E adaptamos, mas não foi de hoje, já, a gente já vem treinando. Essa situação do Leandro, que tem um ótimo passe para conseguir sair e, e, e pisar na área também. Então eu fico feliz. É, eu sei que, se de repente, se a gente não vence a partida. Iam dizer que eu abri mão do sistema dos três volantes para botar mais um meia, mas é o que eu falo. O importante é a gente analisar se o jogador, aonde ele está jogando. Quando eu jogo com o Gilson e eu jogo com, com o Vitor, não, não são três laterais. O Gilson está como um meia, hoje teve mais uma grande chance de fazer o gol. Então é isso que a gente pensa. A gente, até, a gente não quer ficar mudando muito, mas temos que adaptar por conta do, do nosso elenco sem, sem chute.